gravar um vídeo mostrando minhas slimes, né? Minhas slimes, você não tá vendo no meu rosto porque é um caso do lixo. Eu não tô tão forte. Tenho duas slimes pra mostrar pra vocês. Eu tô esticando já uma aqui. As duas são ótimas. Chegando aqui, né? Não tá na hora ainda, não é uma coisa que quer ficar baixando. Uma é grande, outra é pequena. Gente, a meta de like desses vídeos 7 likes e eu quero que vocês batam a meta. Gente, a meta é muito importante. Eu lembro que eu prometi até no outro canal, ó, que eu ia fazer um sorteio de capa de celular e a pop shop de conjuntos. Então, bate a meta, gente, porque eu quero muito fazer isso pra vocês, tá bom? Então, vamos pra primeira slide. Gente, uma é a moeba. Deixa eu mostrar aqui somente a moeba. Só que uma é misturada a moeba com slime próprio, assim, slime comestível. Slime mesmo. Tá vendo? Então, eu vou mostrar essa que é a moeba. Ó, ela estica muito. Ela abre aí crack também, deixa eu baixar aqui. E agora abre, estica muito. E ela, gente, abre cortina também. Ela abre cortina também, tá? Deixa eu ver aqui. Ela abre cortina também, pra vocês verem. Peraí, gente, ela deu certo. Agora, peraí, coloca aí. Se você querer, tá, gente? Então, essa foi a primeira lição, a moeba. Essa aqui é a moeba. Mas lá, quem sabe fazer aquele negocinho que eu mostro pra vocês? Olha, gente. Esse verso aqui, ó. Assim, ó. Se estica. Eita, tá vendo? Ó, você tá branca. Ó, estica, dobra, estica, dobra, dobra e vem aqui, ó, gira e olha isso, gente. Deixa eu mostrar isso. Vou de novo ver. Retardado. Aqui, ó. Ela vai estar aqui, só que não é tão boa assim também, não. Ela fura aqui só. Retardado. Bonito. Isso aqui eu tinha misturado. Misturei essa pequena. Ela é pequenininha. Que eu tirei um pedaço dessa daqui, que foi da moeda, e misturei. Bota aqui. Ó, vai pum. Pera aí. Não tô conseguindo, mas faz. Deixa eu tampar. Aqui a moeda. Também tem aqui em cima as coisas e tal. E aqui a pequenininha, que eu coisei. Estica também. É bem boa. Ó. Ela foi crack. Não sei se vocês estão ouvindo, mas ó. Ela foi crack, tá, gente? Ela estica muito. Faz aquele negocinho. Como aqui, ó. Abre cortina também. Abre cortina. Peraí, deixa eu abrir a cortina. Ui. Aí eu vou jogar assim, ó.
Abrir. E eu faço isso aqui, ó, gente. Quando é pequenininho eu faço isso, né? Agora a cortina. Eita, isso é errado. Não consegui abrir a cortina. Vai de novo. Deixa eu abrir a cortina. Abri. Agora pegou aqui. Vou abrir, tá, gente? Tá abrindo. Não dá pra abrir tanto, mas ó. É a minha cortina de hoje, gente. Ó. Cortina. Essa aqui, ó. E a bolinha. Gente, eu vou levar pra escola. Eu gravo um vídeo pra vocês na escola, tá? A professora agora deixa eu levar o celular pra escola, né? Então, eu gravo lá. Já gravei também um vídeo 2 vezes. 2 vezes na escola. Que gota é isso, meu Deus? Oh, meu Deus. Eita aí, ó. Peidando tudo. Então, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Tchau.